Oi, eu sou Sani, da farmácia Cascavel. Representando o Ceará e decidi fazer o curso de imersão da TRIE. Nós temos a TRIE há 5 anos, sempre tivemos um bom relacionamento, mas o curso de imersão nos trouxe uma condição de trabalho muito melhor. E além disso, vindo aqui, conhecendo todo mundo que faz parte da TRIE, isso trouxe um calor para essa relação, que antes era só de sistema mesmo. E queria elogiar, além do curso e de todo o conhecimento, né, e da gama enorme de informações que a gente recebe, queria elogiar o poder de encantamento da TRIE aos seus clientes. Me senti muito bem acolhida, né? Desde da chegada ao aeroporto, até a entrada no hotel, até a chegada na empresa. A sensação de que os colaboradores da TRIE pensaram em cada detalhe, nos acolheram com muito afeto, né? Isso foi muito importante. Estou saindo daqui feliz e querendo cada vez mais usar o sistema cada vez melhor. É isso.